de uma make para as Olimpíadas. Então hoje eu decidi fazer um conceito, não é uma maquiagem assim que você saia para usar, mas é uma make que se você fazer alguma comemoração, você pode até usar em festas fantasias e tudo mais. Eu gostei muito do resultado, eu usei azul, branco, verde e amarelo, a cor da bandeira, é lógico. E com essa roupa especial aqui de jiu-jitsu, que era onde que eu fazia, que era o que eu treinava. Espero muito que vocês gostem. Dê like no vídeo, tá? Compartilhe para os seus amigos, para suas amigas. E não se esqueça de inscrever no canal, porque amanhã tem muito mais. Um beijo!